Todo mundo aí marcando presença. Aquele abraço. Agradecer nossos amigos Nilton Boiador, Edmilson Branco, que também está aí. Alô, meu amigo Silvestre, alô, Temperinho. Temperinho aí, viu, rapaz? Meu amigo também aí contribuindo com essa festa. Muito obrigado. É Guinaldo de Doca, Guinaldo, hein? Nego de Doca, Guinaldo de Doca. Duas pessoas aí maravilhosas. Um abraço pra vocês, meu irmão. E o quem tá por aí? Pronto, pronto, é isso aí. Então, Pedro, vou deixar com você. O pessoal me chama lá no outro som, que é assim, gente. Vem pra cá, vai pra lá e vem pra cá. Mas daqui a pouquinho eu quero ouvir. Quem quer curtir Zé Luiz Vaqueiro? Então, o outro tá chegando, viu? Valeu, Zezinho. Mas antes do Zé Luiz Vaqueiro, tem ele. Tem Erlânio Lima e Leandro Lima. É isso. Olha, deixa eu divulgar aqui minha agenda também. Próximo sábado, dia 13, Nego de Doca. Dia 13, próximo sábado, Parque União Santa Fé, no Campo da Jurema, viu? Vaquejado do meu amigo Germânia Banhador. A gente tá por lá na locução durante o dia. À noite eu vou dando risada lá em Cheiro, a Vaquejada, onde vai ter diversas atrações, inclusive o Túmulo do Arte e muito mais, né? Dia 13. Dia 27, vamos na Fazenda Jazeiro, na Vaquejada do meu amigo Zé Fernando e Assino. Lá não é... Lá não é, faz festa com as pessoas mais humildes. Fui bater na casa do pessoal e vocês vão fazer essa festa, Zezinho. Então, Pedro, também quero lhe agradecer pela sua humildade e dizer assim, eu vou lá ajudar você na sua festa. E parceria se faz assim. Não é isso? Você e dia 10 vamos lá pra festa do Pedro do Porto Angel. Lá no pé da serra. Ei, lá no pé daquela serra. E dia 24 de setembro, atenção pessoal, vocês que marcam a presença aqui, ó. Dia 24 de setembro, a primeira cavalgada do povoado Riacho Salgado, a organização meu parceiro Zeca, o irmão dele também, o apoio do Zezinho Locutor. Vamos estar marcando presença. Dedé da Farinha, abraço para você, meu irmão. Daqui a pouquinho o Leandro tá por aqui, da banda Leandro e Hernando, fazendo muito forró de vaqueiro, e daqui a pouquinho também tem ele, Sítio das Vaquejadas, o vaqueiro Sergipan. Agradecer mesmo aí a cada um de coração empenhado nessa festa. São muitas pessoas. Queria aqui falar o nome de todos, mas são muitos. Então a gente abraça em geral a cada um de vocês por contribuir com essa festa maravilhosa, com essa vaquejada. Uma vaquejada beneficente, mas que estou vendo que tornou uma festa grande, que está tornando uma festa grande. E a gente é grato a cada um que se empenhou junto com nós. Zé Luiz Vaqueiro já está a caminho. É desse jeito, daqui a pouquinho nós dançamos muito forró de vaqueiro com o Leandro, que já está por aqui, da dupla Leandro e Hernânio. O Chicote vai estar lá. Agradecer o pessoal do Forró Cristal, pessoal velhado de João Sá. Ele diz assim, eu vou lá lhe dar uma força, o que precisar está umas ordens. Então, muito obrigado pessoal do Forró Cristal, pessoal lá do de João Sá, meu parceiro Zé Ivan, Thaís Santos, né? E o nosso técnico, nossa amiga ali, o nosso batera, né? E o cantor Mirim ali, rapaz, que eu esqueci o nome dele. Alô, meu amigo Zé, Zé de Mandé de Chico, Cava Bom, Liberato, marcando presença, muita gente boa, pessoal do...